Ela é a maior marca esportiva brasileira, está nos pés de vários corredores. Você conhece? Hoje é dia de falar de Olímpicos. Fala, corredores, tudo bem? Hoje vamos bater mais um papo com alguém importante de uma marca que já dei a dica aqui na mesa que vocês já estão vendo, né? Mas, antes de mostrar que de repente vocês ainda estão chegando agora no mundo das corridas ou então não se atentaram para os detalhes, olha só, essa marca, dos avisados que também não lembrem, ó, já patrocinou a seleção de vôlei, lembra disso? Já patrocinou o Guga na época do tênis, se você ainda é mais novo e não sabe quem é Guga, dá um Google aí no Guga que você vai lembrar. Futebol, também, o Flamengo, os flamenguistas aí devem lembrar com certeza. Já patrocinou o Comitê Olímpico Brasileiro e os Jogos Pan-Americanos no Rio de Janeiro. Mas para falar melhor dessa marca, que é uma marca DNA brasileiro, é verde e amarelo, ninguém mais do que o diretor de marketing da marca, Márcio Calage. Fica à vontade, explica pra gente quem é, da onde surgiu, como é que começa toda essa história da Olímpicos, que hoje ela é do Grupo Vulcabras. Já falamos aqui com o Edu do outro lado do Grupo Vulcabras, mas hoje vamos falar de Olímpicos. Fica à vontade, Márcio, é com você aí, conta pra gente um pouco dessa história e como é que funciona tudo daqui, a marca brasileira. Obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui conversando, né, e contando um pouco da história da Olímpicos, que é uma marca construída, fundada no Brasil, construída no Brasil há 45 anos. Né? Nós estamos nesse ano estranho de 2020, a marca completa 45 anos no meio da pandemia, ela nasceu em 1975, né? Na época o Brasil vivia ainda o governo, né, militar, que tinha colocado no currículo da escola a prática de educação física. E nisso, a Azaleia, que era a empresa, né, fundada pelo seu Nestor de Paula, que tinha a marca Azaleia como uma grande marca, entendeu que haveria uma oportunidade, então, de produzir tênis, né, que haveria demanda para a prática de atividades físicas nas escolas. Então, é assim que surge a Olímpicos em 1975. Né? Ela tem um ciclo, né, de produção de tênis e desenvolvimento de tênis sem tecnologia até a década de 90. Né? O mundo não produzia ainda grandes tecnologias esportivas. Se a gente for olhar, né, para o perfil de tênis daquela época, os tênis retrô de todas as marcas, a gente vai ver que hoje são esses tênis retrô, mas que não aparentam tecnologia, mas que já tinham ali um solado de borracha, eram de couro, então isso tornava o tênis mais resistente e isso, obviamente, era apropriado para a prática do esporte. A partir dos anos 90, né, a Olímpicos, a Azaleia faz um grande investimento em máquinas para acompanhar o desenvolvimento no mundo inteiro das tecnologias esportivas, principalmente a partir do EVA, que é a borracha, né, que é a espuma presente na maioria dos tênis no mundo inteiro, né, nos tênis de amortecimento e nos tênis de corrida, já que a gente está aqui, né, falando de um canal de pessoas apaixonadas pela corrida. Né? Então, surge em 1997 o primeiro grande patrocínio esportivo, que é o patrocínio da Confederação Brasileira de Vôlei, da CBV, em 1999 do Comitê Olímpico Brasileiro e da Confederação Brasileira de Atletismo. Né? E ela passa, então, a concorrer com as principais marcas do mundo, fazendo os mais diversos materiais, para a prática do esporte, para a prática do esporte de alto rendimento. 2003 teve o patrocínio do Guga, né, como tu citou, e a Olímpicos patrocinou também em 2007 aquele que seria o maior evento da história do Brasil até então, que eram os Jogos Pan-Americanos do Rio. A Olímpicos foi uma peça importante na candidatura do Rio, porque o comitê organizador ofereceu, né, uma campanha, né, que as pessoas votam,
E aqueles países que não tivessem uma marca esportiva para fornecer o uniforme, a candidatura do Rio ofereceria o uniforme para esses países, caso o Rio de Janeiro fosse eleito cidade-sede, através da Olímpicos. Então, os Jogos Pan-Americanos, a Olímpicos vestiu, das 42 delegações, 25 países, né, num trabalho super bacana de desenvolvimento da identidade nacional desses países, dos uniformes, e foi realmente uma grande festa que depois credenciou o Brasil e o Rio de Janeiro a se candidatar a sediar umas Olimpíadas e a sediar uma Copa do Mundo. Né? Junto com isso veio em 2009, quando a Olímpicos já tinha alcançado a liderança, né, um feito histórico. Tem três países no mundo que tem uma marca nacional líder de vendas: os Estados Unidos tem uma marca, a Alemanha tem uma marca e o Brasil tem uma marca. E a gente entrou naquele momento no futebol com o patrocínio do Flamengo, né, vendendo aí mais de 1 milhão de camisas em um ano e construindo, né, alguns dos momentos mais memoráveis da história dessa relação de uma marca esportiva com uma torcida e com um clube, né, que foi o título brasileiro de 2009. E a gente, eu trabalhava na Olímpicos na época e de alguma maneira, mesmo gremista, confesso que ganhei um carinho enorme pelo Flamengo por entender, né, a paixão que o rubro-negro tem pelo clube e pelo tipo de retorno que a gente tinha dos nossos projetos de ativação, né, na relação com o Flamengo e com o futebol. Depois patrocinou também o Cruzeiro, foi campeão com o Cruzeiro, o Olímpicos é bastante pé quente no futebol, né, e aí num processo de entender o que é a marca, né, a gente entendeu que como a vocação da Vulcabras é na produção de tênis, o nosso principal esporte, o nosso core, deveria ser a corrida, né, e aí desde 2017 a Olímpico está construindo um projeto com bastante legitimidade, que passa por produto, passa por experiência, passa por campanha, pela relação com influenciadores no universo da corrida. Então, tentando contar uma história de 45 minutos da maneira mais breve possível, essa é a história, meu amigo. Se você não conhecia um pouco da história, tá aí então a maior marca brasileira esportiva. Dificilmente uma pessoa não tenha ou nunca tenha tido algum material da Olímpicos. Você, quando criança, já teve algum tênis, agora, quando o corredor já calçou algum tênis Olímpicos, já viu ou tentou comprar, que aí vamos chegar agora no outro detalhe. A Olímpicos chega no Brasil todo, como é que é a distribuição da Olímpicos com o grupo Vulcabras? Tem quantas fábricas nós temos aqui hoje, como é que funciona? Ou tá difícil de encontrar? Como é que é? Eu quero comprar um Corre 1 hoje, como é que faz? Ah, tu pode comprar na Centauro, tu pode comprar no site da Olímpicos, tu pode comprar na Netshoes. Eu acho que aí entra também uma das questões que cada vez mais a gente tem gostado de contar, né? Eu acho que, no fim das contas, hoje, quando a gente pensa em construção de marca, eu acho que isso não se dá mais só através da publicidade, da campanha, e sim da essência da marca, da intenção de construir na cabeça de cada pessoa que está olhando o vídeo, né, a ideia de que essa marca tem um propósito no Brasil. Então, a Olímpicos, sem sombra de dúvida, é a marca mais distribuída no Brasil, né? Não é à toa que ela é a maior marca esportiva. Tu encontra Olímpicos possivelmente em todas as cidades e todos os municípios brasileiros. A gente tem uma equipe de representantes que roda o Brasil em todos os estados, nas grandes cidades, nas pequenas cidades. Na Amazônia tem um representante nosso que tem que pegar barco para chegar em alguns municípios, né? E eu acho que isso conecta um pouco com o que a gente entende como sendo o nosso propósito e a nossa vocação, que é a democratização da performance, do acesso a um calçado de qualidade, com tecnologia para a prática do esporte. Né? Então essas coisas estão intimamente ligadas. Né? A gente tem 13 mil funcionários hoje, fábrica no Ceará, fábrica na Bahia, e o maior centro de desenvolvimento de tecnologia da América Latina, né, baseada em Parobé, no Rio Grande do Sul, que é onde nascem todos os produtos. E aí a gente tem escritório em Jundiaí, tem escritório em São Paulo, e mais todos os escritórios das nossas equipes de representação mesmo.
Então não é difícil, cara. Viu o recado aí? Se você falar que não tem como comprar um produto do Olympus aí, você está procurando um lugar errado. Agora, por falar em sua estrutura toda, veio a pandemia. Eu lembro que eu tive com você em São Paulo, pegando esse modelo aqui, foi o lançamento do Corre 1 São Paulo, e do nada, uma semana depois, o Brasil parou. Como é que ficou, acho que das marcas, todas a gente conversou com várias marcas aqui, a gente viu o movimento de várias delas, mas eu acho que, aí não é puxando o saco, né, porque você está aqui, eu falei com o Edu na época, acho que o grupo que mais movimentou e foi mais positivo nesse momento foi o grupo Vulcabras. Conta pra gente um pouco de como que surgiu ali, primeiro o Corre Junto, agora depois que as coisas estão começando a tentar engatinhar, como é que veio aí a escola do Corre e essa questão aí do feito por brasileiros, que eu acho que tem muito a todo mundo ganhar. A pandemia veio em março e obviamente rasgou todos os PowerPoints, keynotes, apresentações, orçamentos e planos que a gente tinha desenhado desde o ano anterior, né? Imagina que tu tá planejando o ano seguinte, horas de planejamento, horas de reuniões, orçamento para construir um plano consistente, porque a gente vinha de um momento muito especial da Olympus com o Bota para Correr, né? Então, como é que a gente daria continuidade a isso, né? E aí veio a pandemia e, obviamente, naquele momento, eu acho que cabe um olhar de responsabilidade das marcas e, evidentemente, a Olympus como marca brasileira entendia que ela tinha um papel importante para desempenhar, né? Primeiro porque a gente tem que proteger os nossos funcionários, né? É uma equipe muito grande e que, de alguma maneira, era a nossa maior preocupação. Então, de fato, foi a primeira empresa, uma das primeiras empresas no Brasil a decretar férias coletivas antes mesmo de qualquer tipo de acordo ou lei ou coisa que pudesse vir para beneficiar redução de jornada e tudo mais. A gente entendeu que a gente não podia colocar em risco, né, os nossos funcionários, os nossos colaboradores. Nisso, o Pedro Bartelli, que é o presidente e CEO da empresa, montou um comitê de crise e a gente passou a se reunir por vídeo todos os dias, né, inclusive final de semana, feriado, né, para conversar, para entender o cenário, para entender os movimentos e pensar o que fazer, né? E a partir de uma provocação dele de que a gente deveria fazer alguma coisa pela nossa comunidade, a gente criou o Corre Junto, né? Acho que para nós, o público, o consumidor da Olympus, ele não é só um consumidor, né? Se a gente se entender como brasileiro, se a gente se entender como comunidade, né, e se a gente fizer e colocar uma lupa ainda maior na comunidade do esporte, né, a gente vê que essas pessoas, esses profissionais, que de alguma maneira, em algum momento, podem ser classificados como consumidor da Olympus, a gente teria como fazer algo, né, para ajudar eles nesse momento em que a renda foi totalmente abalada. Né? Nós estamos falando de profissionais de educação física, de fisioterapeutas, de personal trainers, que no segundo seguinte à necessidade do distanciamento social e ao fechamento das cidades, são profissionais liberais que dependem, né, da remuneração daquela hora para ter algum tipo de renda, né? E aí a gente conseguiu criar, né, desenvolver e lançar em menos de um mês, né, mérito de um time enorme de pessoas que trabalhou junto, o Corre Junto, né? Eu fiquei pensando na minha casa se teria alguma maneira da gente comissionar as pessoas que nos ajudassem a vender a partir do site da Olympus. Então, o raciocínio inicial e o insight inicial foi esse, tipo, será que eu sou capaz de transformar a comunidade do esporte, né, em empreendedores digitais, né, essas pessoas que são influentes na sua rede, a partir da relação que tem com seus alunos e com a comunidade do esporte, se essas pessoas nos ajudarem a vender os tênis da Olympus, não teria como a gente pagar uma comissão para eles?
E aí a gente foi fazer cálculos, foi fazer um estudo para entregar para essas pessoas a maior comissão possível, e a gente chegou num valor de 10% da venda, né? O que é um valor alto, se a gente entender quais são as margens do varejo, né? Como contrapartida, né, para aquelas pessoas que nos ajudassem a vender os tênis da marca, os produtos da marca, e divulgando o seu link, né, no projeto. Então, nisso nasceu o Corre Junto, né, que é um projeto que a gente tem orgulho, porque, de fato, fez a diferença na vida de algumas pessoas. Em 2 meses, se eu não me engano, a gente já tem uma base de, talvez, já 6 mil, o último número que eu tinha algumas semanas atrás era 5.500, 5.500 inscritos, né? E algumas pessoas já conseguindo vender valores mais altos do que o auxílio emergencial, receber como comissão, né? Valores mais altos do que o auxílio emergencial do governo. Foi quando eu conectei esses dois pontos que eu vi que aquela ideia que tinha sido provocada pelo Pedro e que de alguma maneira teve eco em mim, que ajudou a desenhar um projeto, que teve aceitação de vários colegas meus para poder fazer dar certo, de fato tinha atingido seu objetivo. Né? Quando eu vi a história da Sara, corredora, cara, que conseguiu vender valores que a gente não imaginava que fosse ser possível, né? E que esse dinheiro fez a diferença na vida dela. Né? A gente viu 60 milhões de pessoas se inscrevendo para receber R$600 de ajuda do governo, e ela conseguiu valores maiores do que esse vendendo Olímpicos, nos ajudando, né, ajudando a gente, ajudando a movimentar a economia, ajudando também na manutenção dos empregos dentro da Vulcabras, dos nossos colaboradores, ajudando elas, ajudando esses empreendedores digitais a gerar uma renda extra, essas pessoas indicando os produtos da marca e, por isso, tendo algum tipo de vantagem para quem pudesse comprar, porque, evidentemente, no momento de crise, as pessoas não necessariamente estão pensando em comprar um tênis, então a gente criou alguns gatilhos, né, para criar um senso de urgência, para criar um elemento de oportunidade, para ajudar o empreendedor digital a converter a venda e, com isso, colaborar com toda a cadeia, né? Ao longo do desenvolvimento do Corre Junto, a gente chegou à conclusão que a gente tinha níveis muito diferentes de qualificação em relação à habilidade digital das pessoas, né? Desses nossos empreendedores, desses nossos afiliados, dessas pessoas inscritas no Corre Junto. Então, a gente já tinha entendido no lançamento do projeto, no começo do desenvolvimento, só que não dava para a gente fazer as duas coisas juntas, que a gente precisaria criar um programa de desenvolvimento, uma escola, uma academia. E nisso surgiu a Escola do Corre. Então, a gente montou, né, literalmente um programa, conversando com a comunidade, conversando com os nossos afiliados, entendendo quais eram os gargalos, as dúvidas que eles tinham em relação à marca, em relação à plataforma que eles estavam usando, mas em relação a como conseguir construir audiência, como conseguir construir uma personalidade digital, como conseguir, de alguma maneira, construir, né, essa alfabetização digital, né, de nomenclatura, termos e tudo mais, para que isso pudesse, de fato, fazer a diferença na vida, né, desses empreendedores, não só no que diz respeito à venda dos produtos da Olímpicos, mas como uma oportunidade de uma visão nova de um mundo que está cada vez mais digital, né, e que vai precisar de novos conhecimentos. Todos nós vamos precisar de novos conhecimentos. E a gente entendendo que esse Brasil é um país de classe C, né, um país de enormes dificuldades, a gente precisava, de alguma maneira, ensinar as pessoas a pescar. Se o Corre Junto era, de alguma maneira, o caniço, a tarrafa, a rede de pesca, a gente também precisava ensinar esses empreendedores a pescar e a utilizar melhor esses instrumentos que a gente estava trazendo a partir do nosso projeto, mas que existem aos montes dentro da internet e que pode ser o Corre Junto a porta de entrada, né, mas o caminho para geração de renda para milhares e milhares de pessoas.
Estou falando de todo esse projeto porque eu participei ali, eu fui convidado para poder acompanhar todo o lançamento, tanto do Corre Junto quanto agora a Escola do Corre. E, ô Márcio, o pessoal não está entendendo como é que funciona, como é que faz para se inscrever, qualquer um pode participar. Chama o pessoal para poder participar aí da Escola do Corre. olympicos.com/correjunto ou, se eu não me engano, correjunto.com.br também deve dar em algum lugar. Ele é feito para qualquer um. A ideia é a visão de uma sociedade em rede, né, em que todo mundo pode se conectar e vender os produtos da marca e ganhar uma comissão por isso. Quanto maior for essa comunidade, melhor é para o projeto e todos ganham, tá? Junto com isso, dentro do ambiente, tem a Escola do Corre, que tem lá as videoaulas com gente especialista explicando. Então, assim, não faço nem ideia de como é que se vende na internet. Não faço nem ideia de como é que se usa essa plataforma. É só entrar lá e entrar no programa, fazer as aulas, que a pessoa já vai sair com um nível de conhecimento suficiente para poder sair vendendo os produtos da Olympicos e ajudar e entrar nessa rede, né, e nessa comunidade bacana que a gente está construindo juntos. Viu aí então, né? Então, dá um Google aí, Escola do Corre, é fácil, você vai achar lá. Eu achei sensacional a proposta, tem muita dica bacana, muita dica que vai, quero construir um canal, quero criar um canal, um Instagram. Vai lá para você poder entender como é que funciona essa plataforma toda aqui e vai conhecer os produtos da Olympicos. Agora, vamos falar de corrida. O pessoal conhece muito bem o Olympicos, que patrocina a Maratona do Rio, nossa querida Maratona do Rio, que eu já participei várias vezes. Recentemente, pegou o patrocínio da Maratona de São Paulo e também lançou aí a galera, o Bota Pra Correr, porque eu participei do Bota Pra Correr em São Paulo, foi a primeira versão ali em ambiente de cidade, mas escolheu ali em ambientes totalmente inóspitos. Eu sei que seu olho vai brilhar agora, porque esse projeto é muito interessante. Conta pra gente um pouco agora sobre corrida, as duas provas e também esse negócio maluco que vocês inventaram aí. Em 2017, eu entrei na Vulcabras em dezembro do ano, né? E ali já existia uma visão muito clara de que a Olympicos produzia tênis de grande qualidade, né, de performance, excelentes tênis esportivos, mas isso não era reconhecido ainda pela comunidade corredora, né? Então, a gente desenvolveu um planejamento de curto, médio e longo prazo que tinha como objetivo se conectar, de fato, com quem ama correr. Então, eu acho que essa é a premissa inicial, né? A gente foi ouvir influenciadores, foi ouvir corredores, foi construir uma via de diálogo que hoje os meios digitais permitem, né? Imaginar que é uma marca que vende milhões e milhões de pares, uma marca que está presente no Brasil inteiro, mas, ao mesmo tempo, ela tem condições de estar muito próxima, conversando e dialogando com as pessoas que são apaixonadas pelo esporte, entendendo, né, no caso da corrida, quais eram as oportunidades, as necessidades e como é que a gente poderia construir legitimidade para isso, né? Então, a primeira coisa que eu fiz foi entregar um par de tênis, na época era o Pride, né, para alguns influenciadores e perguntar para eles se a gente conseguiria, com esse tênis, poder falar de corrida, de fato, né? E aí a resposta que a gente teve dos influenciadores é que o tênis surpreendia todos eles. De fato, todos ficaram surpresos, né? O que era positivo de um lado, porque mostrava a oportunidade que a gente tinha, né? Mas também me gerava uma dúvida do que a marca não tinha feito ao longo do tempo para que as pessoas não soubessem que a gente tinha um bom tênis de corrida, né? O que estava acontecendo no trabalho. Então a gente construiu um calendário, né, que tinha a prova da Maratona do Rio como grande ícone disso, mas tinha nos treinões, em trials de produto, na nossa presença na USP, na nossa presença no Ibirapuera, na nossa presença junto aos grupos de corrida, a construção dessa via de diálogo que eu comentei contigo.
E aí, na Maratona do Rio, isso era 2017 ainda, eu coloquei o Bruno Gagliasso, que, que era o embaixador da marca na época, para correr os 21 quilômetros. E no final da prova, ele me falou de uma corrida de um senhor de 78 anos de idade, que precisava de 30 mil reais para fazer uma corrida em Fernando de Noronha, né, para a comunidade de lá, uma corrida que acontecia anualmente, que ele estava sem patrocínio. E a gente patrocinou a prova. E nisso a gente aproveitou para já levar alguns desses influenciadores que tinham sido super generosos com a gente, né, se abertos para testar o produto, para passar os comentários e tudo mais, a gente convidou eles para ir para Noronha. E lá, na prova, a gente viu como aquele tipo de experiência construía relevância para a marca. Porque ao longo de um final de semana, a gente conseguia deixar de ser o Márcio da Olímpicos, o Edu do Tênis Certo, a Val do não sei o quê, sabe? A gente começou a se dar conta que nesse momento, a gente era pessoas brasileiros que gostavam da mesma coisa que era a corrida. E aí a gente, puta, eu ainda voltei com essa sensação, de pai, o ano que vem, eu acho que tá aqui o projeto da Olímpicos, né? Então, reserva isso de um lado. Junto com isso, a gente entendeu que essas pessoas, elas poderiam nos ajudar a criar um produto. Então, logo depois da prova de Noronha, a gente fez um sprint criativo, né, durante uma semana, uma imersão no nosso centro de desenvolvimento, em que a gente convidou, né, mestres em biomecânica, fisioterapeutas, médicos, donos de lojas especializadas de corrida, corredores, atletas, para co-criar junto com a nossa equipe de desenvolvimento aquele que deveria ser o melhor tênis de corrida já feito no Brasil até então, né? Então, a gente terminou o ano de 2018 com algumas coisas muito valiosas plantadas que a gente poderia colher no ano seguinte. Então, a gente nasceu, né, no ano de 2019 com um circuito de corridas que era o Bota para Correr, que tinha a intenção de convidar o Brasil, o brasileiro, a conhecer o Brasil correndo. Então, era uma prova no Jalapão, outra no Pantanal e em Alter do Chão. E o começo de tudo era na Maratona do Rio, né, que era a prova que a gente já era patrocinador em junho. Então, com isso, a gente conseguiu construir um calendário de produção de conteúdo, de relacionamento, de experiência da comunidade corredora, que nos deu a oportunidade de fazer com que pessoas que são relevantes para formar opinião entendessem a marca e, de alguma maneira, construíssem um vínculo com ela, né? Nós não somos japoneses, nós não somos alemães, nós não somos americanos. E a gente conseguiu entender cadê o valor de ser brasileiro. Está na proximidade. Está, né, na possibilidade de chamar brasileiros para co-criar um tênis. E com isso, né, a gente ter uma pessoa que é uma mestre em biomecânica, que tinha estudado o pé do brasileiro, nos provando que o pé do brasileiro é mais largo, na média, do que o pé dos outros países, dos povos dos outros países. E que, por exemplo, né, o tênis que a gente faria deveria ter uma forma mais larga. Então, se a gente não tem o olho puxado, se a gente não tem as origens, né, de países que dentro da nossa cabeça são países de ponta quando a gente fala de tecnologia, né, a gente tem aqui a capacidade de desenvolver produtos pensados para o brasileiro. E isso, a partir desse momento, poderia ser a nossa fortaleza como marca, construindo o circuito de corrida que constrói essa identidade brasileira, que só uma marca brasileira poderia fazer e que produz conteúdos com uma estética, com um cenário, com uma identidade que só o Brasil tem. Então, isso traz valor para a marca brasileira, construindo produtos, né, com essa identidade do brasileiro, com o gosto brasileiro, a partir da opinião de brasileiros, né, e fortalecendo a comunidade brasileira corredora,
que são influenciadores, produtores de conteúdo, formadores de opinião, apaixonados por corrida, que de alguma maneira, em alguns momentos, interessavam para as marcas internacionais, mas em outros momentos eram completamente esquecidos. E se entenderam ao longo desse processo como se tivessem sido usadas por essas marcas. E nesse momento, vinha uma marca com uma vontade genuína de construir um projeto verdadeiro e que fosse ganha-ganha para todos os lados. E eu acho que esse foi, né, o sucesso que a gente teve no ano de 2019, com tudo que a gente fez. Lançando um tênis que hoje é inquestionável como Corre 1, feito por brasileiros, construindo um circuito de corrida incrível e que mostrou para o Brasil que a gente tem cenários e lugares incríveis para conhecer, e a gente valorizando essa comunidade corredora que, de alguma maneira, escolheu viver disso, e como é que a gente pode construir esses projetos ganha-ganha, que em 2020 virou, por exemplo, o Corre Junto, né? No momento em que a gente entendeu que era a nossa vez de construir algo relevante para essa comunidade que tinha sido impactada e que a gente rapidamente conseguiu colocar o projeto na rua, beneficiando essa comunidade que está nos ajudando nessa visão ganha-ganha de tudo que eu falo. Entendeu aí? É assustador o que a Olímpicos fez com essas provas. Todo mundo ficou babando, foi um movimento aí. O pessoal não esperava do nada aparecer essa prova lá em Noronha, então, como você está contando a história de como que ela surgiu. Depois, Alter do Chão, o pessoal ficou maluco, Pantanal. Falei, cara, não é possível. Todo mundo quis correr essas provas e com certeza, se você tiver a oportunidade de fazer novas etapas, muita gente vai querer fazer. Agora, você já falou aí do Corre 1, já deu spoiler. Eu estou mostrando para a galera aqui, ó. Eu tenho o Corre 1 modelo São Paulo, que eu inclusive fui lá em São Paulo para poder ver o lançamento dele, que ele seria o modelo da Maratona de São Paulo, e tenho aqui na minha mesa o Pride da Maratona do Rio do ano passado, que é a prova que eu fui um dos embaixadores, e para mim isso aqui é um dos tênis mais bonitos que o Olímpicos já fez. Agora, como você falou, realmente, eu já falei no review do Corre 1 e te falei presencialmente no dia, falei, cara, vocês têm um tênis realmente de corrida agora, que atende a todos os públicos, é um tênis confortável, muito bom, e é vendido em real. Agora conta um pouco da história do Corre 1 e fala pra galera que tá todo mundo me perguntando desde que o review saiu. Vai ter o Corre 1 Rio, não pode falar ainda, fica à vontade aí, a resposta fica com você. E vai ter a evolução do Corre 1, como assim já era, por exemplo, eu testei o Rio 6, ele teve o Rio 5 ou não, vai ser um outro tênis de repente. Conta bem o que a gente pode esperar da Olímpicos em relação a esse modelo que fez a mudança de paradigma da marca em relação à corrida aqui no Brasil. O Corre 1, ele é filho do primeiro projeto de cocriação que a Olímpicos já fez em desenvolvimento de tênis, né? E ele é a origem do nosso laboratório, né? Imaginar que a gente conseguiu construir um processo, uma metodologia em que a gente conversa com especialistas, né? Chama eles para dentro do nosso centro de desenvolvimento para cocriar. Então, a gente, evidentemente, ele já nasceu com o nome de um, que era para dar o spoiler de que era a nossa intenção que existisse o 2, né? Então, o Corre 2 vai existir. Óbvio que a gente foi impactado, o nosso calendário, o Corre 2 deveria ter sido lançado, né, em 2020, né? Ele foi impactado, a gente está entendendo o calendário, está entendendo o cronograma, está entendendo como é que vão funcionar as provas do ano que vem, para poder encaixar, né, o lançamento do tênis de acordo com o calendário de corridas de 2021. Né? A gente tem a ideia de chamar pessoas de novo para dentro do nosso centro de desenvolvimento. Essas pessoas vão, né, evidentemente, trazer a sua opinião sobre o Corre 1 e contribuições de melhorias para o Corre 2. Né? E aí a gente vai cocriar, né, num processo parecido, né, ao longo de uma semana, o conceito, né, e depois, evidentemente, tem o trabalho de engenharia, que a gente demora mais 6 meses para até conseguir ter uma versão de testes,
né, depois de testes, que eu digo, já preparado para lançar, tá? Desenvolve maquete, desenvolve cabedal, desenvolve, testa tecido, testa resistência, e aí a partir disso, quando a gente tiver ele pronto, a gente lança ele, né, como tendo sido o tênis, mais um tênis co-criado por brasileiros para brasileiros. Então vocês já viram aí, deu spoiler, que vai ter o Corre 2. Sem dúvida é um tênis que eu gostei muito, achei ele muito confortável e espero que, se tiver oportunidade, quiser ajuda, pode contar com a gente sempre. O pessoal pede muita sugestão aqui, pede, inclusive tem muitos comentários positivos do tênis no nosso review, muita gente realmente gostou, é um tênis que tem tudo a ver com o corredor brasileiro realmente. Agora, todo mundo já sabe que foi impactado, mas devido a todo esse movimento que a Olímpicos fez ao longo desse ano, coisas que você nem esperava que a marca poderia fazer, coisa que ninguém esperava realmente, inclusive desse movimento do Corre Junto, o que ainda podemos esperar da Olímpicos nesse ano que virou um ano barra 2020-2021, que a gente não sabe como é que vai ser, mas o que a gente pode aguardar ainda de novidade? Cara, a gente lançou recentemente a campanha feita para os brasileiros, né? Entendeu que era o momento de levantar a bandeira da causa nacional, do consumo como um ato político, né? Eu acho que a gente está cada vez mais entendendo que o dinheiro que a gente usa para comprar os produtos, eles dão um recado para a sociedade, do tipo de sociedade que a gente quer ter, né? Então, no momento em que a gente opta por uma marca ao invés de outra, a gente tá dando um recado, de fato, né? E talvez, numa sociedade capitalista que a gente vive, o poder econômico seja mais influente do que o poder político, do que o voto, né? Então, a gente trouxe a causa nacional para a linha de frente, né, da campanha, valorizando, né, as tecnologias, os produtos e as pessoas que fazem a Olímpicos, né? Então, essa virou a nossa campanha do ano, a gente lançou ela, convido todo mundo a ver, está disponível no YouTube, feito por brasileiros, né? É uma campanha que fala que o melhor tênis de corrida já feito no Brasil foi feito pelo Samuel, né? Foi feito, né, pelos nossos colegas de trabalho, né, que estão lá fazendo isso. Eu acho que isso, de alguma maneira, evidencia e sensibiliza ainda mais isso, né, de que tem pessoas por trás da máquina. Então, essa é a nossa campanha desse ano. A gente está respeitando todas as lógicas de distanciamento ainda, felizes já com algum tipo, né, de abertura e flexibilização, mas estamos entendendo, obviamente, provas de rua ainda estão comprometidas. A gente é parceiro da Maratona do Rio na iniciativa de construir uma prova virtual, então a gente vai estar presente junto com a Maratona do Rio, né, na prova que eles lançaram agora, e que, de alguma maneira, espero que ocupe, né, um pedacinho do espaço do amor que as pessoas têm por uma prova, porque a gente sabe que a emoção da prova, o foco de treinamento, né, de tu mirar numa maratona e de tu ter aquela motivação para acordar todos os dias para fazer os treinos curtos, os treinos longos, para fazer o repouso, né, atividade de reforço muscular, alimentação, dieta balanceada. No fim das contas, a gente sabe como as provas são importantes para a construção desse espírito da corrida que a gente tanto ama, né? E estamos aí, cara, aguardando, de alguma maneira, já mirando 2021, né? E, de alguma maneira, olhando como é que a gente pode estar presente na vida da comunidade corredora. O que a gente fez de efetivo, e eu acho que isso é uma história legal de comentar aqui, né? É um produto, a gente lançou um produto chamado Veloz, tá? Que é um produto que vai ser vendido a um preço de R$ 199,00, tá? Porque a gente entendeu que nesse momento de pandemia e de crise econômica, a comunidade da corrida precisava ter acesso a um produto
de melhor custo-benefício ainda. A Olímpicos tem como foco e como visão a democratização da alta performance, né? Então, esse é o nosso mantra. Então, o Corre 1, além dele ter a missão de ser o melhor tênis de corrida já feito no Brasil, a gente tinha como objetivo ser um tênis que a grande maioria dos brasileiros pudesse pagar, né? E agora, nesse momento de crise, a gente entendeu que era, de alguma maneira, importante a gente lançar quase um filhote do Corre 1, né? Um tênis que pudesse entregar qualidade, resistência, amortecimento, que servisse, né, para a grande maioria dos brasileiros, a um custo acessível que nesse momento poderia fazer a diferença na vida das pessoas. Então esse é um tênis que está chegando nas lojas, se eu não me engano, em setembro, outubro, né, e a gente vai fazer, aguardando ainda, entendendo quais são as limitações, alguma ação de lançamento envolvendo, né, os apaixonados por corrida. Já receberam mais um spoiler então. Então, ô Márcio, fica à vontade, assim que o tênis estiver disponível, pode mandar pra gente testar, fazer um vídeo aqui de review. Será um prazer mostrar, ainda mais um preço de tênis. Essas pessoas perguntam muito o preço de tênis e eu gosto muito de mostrar tênis com preço acessível. O Corre 1, se você for olhar os concorrentes diretos dele, é um dos preços mais acessíveis do mercado, e esse modelo agora então, com esse preço espetacular. Não tem nem o que dizer, né, nesse momento. Mais uma vez a marca olhando aqui para nós nesse momento, todo mundo está aí passando por essas dificuldades todas. Agora, Márcio, queria aproveitar e te agradecer por essa oportunidade, por estar conversando com você aqui, passar um pouco da história da marca para as pessoas. Não foi fácil conversar, marcar essa entrevista com o Márcio, eu estou tentando já tem um tempo, mas eu entendi por que demorou um pouco, quis mostrar tudo, participando de todo esse movimento da escola do Corre Junto, todo mundo ficou muito envolvido, eu participei de algumas reuniões, vi que era muita gente que estava participando, então realmente, para agora vai dar para poder conversar e passar para a galera, porque todo mundo estava perguntando, e Olímpicos? Conversei com várias marcas e faltava realmente que eu queria mostrar aqui os nossos sangue verde e amarelo. Fica à vontade, Márcio, para dar suas considerações finais, dar algum recado ainda que falta, ou algum spoiler que ficou para trás para a galera aí, e o que esperar ainda. Só comentando que vem duas novas cores do Corre, né, também aí por setembro, outubro, tão lindas, três novas cores, cara, eu tenho dificuldade de decidir qual que eu gosto mais, são três novas cores fantásticas que eu acho que vai cair no gosto da galera, né, agradecer, eu acho que, assim, de novo, esse negócio é feito de uma rede, né, existe a marca produzindo, né, mas porque existe alguém que é apaixonado por corrida, desejando e vivendo isso com a intensidade que o apaixonado pela corrida tem. Então, só deixar claro que a gente sabe disso todos os dias quando a gente trabalha, e é muito bom quando a gente consegue conversar com influenciadores, com formadores de opinião como tu, que dão espaço para a gente e entendem o valor do trabalho que a gente está fazendo. Olha, é incrível, sabe? É de alguma maneira o reconhecimento importante para esse ciclo de trabalho. A gente está vivendo agora esse momento de pandemia, por exemplo, em que o dólar foi às alturas, e seria muito fácil e oportunista, por exemplo, para nós aumentar o preço dos tênis, porque os tênis das marcas internacionais vão ficar ainda mais caros, né? Então, nesse momento, a gente se conecta com o nosso propósito de democratizar alta performance, e é muito importante conseguir chegar em pessoas como tu, que nos ajudam a amplificar essa voz, essa mensagem, né, para construir ainda mais valor para esse trabalho e para essa marca, e no fim das contas, eu espero que todos ganhem com isso, né? No fim das contas, é esse o objetivo, agradeço o espaço, espero que a gente consiga se encontrar muito em breve nas provas, nas corridas por aí, porque no fim das contas, eu acho que isso é o que todos nós estamos sentindo falta, né? Daquela vida que a gente tinha, praticando o esporte que a gente gosta, eu tentando correr já há algum tempo e me lesionando, mas de alguma maneira cada vez mais apaixonado pela paixão que vocês têm pela corrida, a gente acaba se encantando com isso e ficando de fato enlouquecido de fazer parte disso e de construir esses espaços
né, de exploração para o amante do esporte, que são os eventos. Então é importante para nós estar com o corredor, e é por isso que a gente está na Maratona de São Paulo, é por isso que a gente está na Maratona do Rio, e é por isso que a gente construiu um circuito maluco, mas que de alguma maneira nos conecta com a essência e com as pessoas que são apaixonadas pela corrida. Obrigado mesmo pelo espaço, né, e que a gente consiga se ver em breve por aí. Bem, pessoal, tá, espero que tenham gostado do vídeo, agradecer mais uma vez ao Márcio pelo espaço, pela oportunidade, toda a equipe da Olímpicos, por esse vídeo que, pô, muita informação vocês ouviram aqui, né? Tá vendo só como é que é a diferença de você conversar com quem entende da marca? Tá, então. Se você gostou, dá aquele joinha, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que gosta de saber das histórias das marcas. Conversamos aqui com várias marcas. Faltava falar da maior brasileira. Claro, falar da Olímpicos, como a... Já falei várias vezes que é uma marca com um DNA brasileiro, com sangue verde e amarelo, e o dinheiro fica aqui, nesse momento, mais do que nunca, apoiar aí, ó, os empregos dos nossos amigos brasileiros aqui no nosso país. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, alcançar mais e mais pessoas, vídeo com conteúdo diferenciado como esse aqui, ó. Não é todo dia que a gente consegue conversar com um gerente, um diretor de marketing de marca, para contar pra gente as novidades e as histórias da marca pra gente. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo, acompanha também nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K, usa a nossa hashtag Programa Quilometragem Tudo Junto, a gente poder acompanhar suas postagens de foto lá no Instagram. E é isso aí, meus amigos, até o próximo vídeo, valeu!